Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje é mais um daqueles de perguntas que vocês têm vergonha de fazer. Vocês me mandam essas perguntas lá nos stories do Instagram quando eu abro a caixinha de perguntas. E aí, vocês me mandam as perguntas lá e eu respondo aqui no YouTube sem falar o seu nome, sem falar seu arroba. A parada é totalmente anônima. E aí, se você quiser me mandar uma pergunta pro próximo vídeo, me segue lá no Instagram, vou deixar o arroba aqui embaixo no primeiro comentário fixado, vou deixar aqui também na descrição do vídeo. Me segue por lá e aí quando eu abrir essa caixinha, você me manda a sua pergunta por lá. E aí, se você curte conteúdo de moda e cuidado masculino, cara, você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo, beleza? Então, vamos lá. Primeira pergunta é, o que é bom pra retardar a ejaculação? No caso, o cara que não falou se ele tem ejaculação precoce ou não, mas eu recebo muita pergunta sobre ejaculação precoce e aí eu vou aproveitar e responder as duas aqui juntas. E aí, lembrando, para você que caiu aqui pela primeira vez nesse vídeo, eu não sou nenhum tipo de profissional da saúde, mas para responder essas perguntas eu converso com alguns profissionais de saúde, converso com uma dermatologista, uma fisioterapeuta, converso também com um estudante de medicina que está terminando agora esse ano, então eu troco ideia com essa galera e aí eu venho aqui responder essas perguntas porque, né, eu tenho responsabilidade naquilo que eu estou falando aqui. Respondendo a pergunta, para a gente entender o que é ejaculação precoce, existem alguns requisitos, né, que o cara tem que se encaixar para ele ser diagnosticado com ejaculação precoce. E aí ele pode ser encaixado em três níveis de... três graus de ejaculação precoce. O primeiro é o grau leve, que se depois da penetração ele ejacular num período de 30 segundos a 1 minuto, ele é diagnosticado com ejaculação precoce no grau leve. No grau médio é se depois da penetração ele ejacular entre 30 segundos a 15 segundos. E um grau severo é se ele ejacular antes da penetração ou 15 segundos depois da penetração. E aí ele já é considerado num grau severo, um grau forte com ejaculação precoce. Mas o que é importante dizer é o seguinte, para isso, para ele ser diagnosticado dessa forma, não é tipo, ah, ele foi ter uma relação sexual e aconteceu isso com ele uma vez, então ferrou, o cara tem ejaculação precoce. Não, não é assim que funciona. Para ele ser diagnosticado com ejaculação precoce, isso tem que ser recorrente, no mínimo, no período de 6 meses, em todas as relações sexuais dele, ou em pelo menos 75% delas. Se aconteceu uma ou duas vezes, isso não quer dizer que ele tenha ejaculação precoce. Existem outros fatores que podem ter acontecido para, naquele momento, ele ter ejaculado de mais rápido. Beleza? Então, fique esperto com isso. Antes de você ficar desesperado aí achando que tem ejaculação precoce, isso tem que ser uma parada corriqueira, uma parada recorrente. Para quem é diagnosticado com ejaculação precoce, fica tranquilo que tem tratamento. E alguns deles são psicoterapia, masturbação pré-coito, atividade sexual, relação sexual sem penetração e alguns remédios que podem ajudar nisso. E aí é claro que você precisa ir num médico para ele diagnosticar que você tem ejaculação precoce e para ele determinar qual é o melhor tratamento para a sua situação, porque não é um tratamento que de repente um cara fez que vai funcionar para o outro, porque, né, nós somos indivíduos diferentes, cada um tem o seu organismo e reage de uma forma. E para o cara que não tem ejaculação precoce, mas quer demorar um pouquinho mais para ejacular, existem algumas técnicas. Primeiro, cada um vai desenvolvendo a sua, mas eu vou dizer duas aqui. A primeira é você se concentrar ali no momento e tentar, né, na força do pensamento, segurar um pouco mais o momento para não ejacular. Essa é uma técnica. Uma outra técnica que você pode fazer é mudar o estímulo. E aí, de repente, o que eu tô querendo dizer com mudar o estímulo? De repente, naquele momento, você tá recebendo sexo oral. E aí você tá ali quase no auge, tá quase ejaculando. O que que você pode fazer? Mudar o estilo. De repente, você puxa a mulher, dá um beijo nela, faz uma... Muda ali o que você tá fazendo e aí provavelmente vai dar uma acalmada e você vai conseguir segurar um pouco mais de tempo. Mas o lance é você fazer isso de uma maneira bem natural pra não quebrar o clima, não ser aquela coisa desesperada, sabe? Então vai ali com, sabe, malemolência ali na parada e muda o estímulo de uma maneira discreta pra não quebrar o clima. E aí, gente, cada um vai desenvolvendo algumas técnicas para isso. Essas são duas técnicas que eu acho que
podem funcionar com você. Se você tem mais algumas outras técnicas ali que funcione com você ou que você acha que vai funcionar, deixa aqui nos comentários para ajudar a galera e eu vou ler ali também para saber qual é a sua técnica, qual é a sua opinião em relação a isso. Então, deixa aqui nos comentários. Segunda pergunta que eu recebi foi: bater várias punhetas mesmo tendo uma mina, será que prejudica? E aí, vamos lá, no ponto de vista biológico, isso não vai prejudicar em nada. Inclusive, tem um outro vídeo aqui no canal que eu respondi sobre se masturbação faz mal à saúde ou não. Lá eu falei melhor sobre esse assunto. O que pode acontecer é, como ele vai satisfazer a vontade ali de fazer sexo na hora, de transar, como ele vai se satisfazer sozinho, pode ser que ele perca o interesse de fazer sexo com a esposa dele ou com a mulher, enfim, naquele logo em seguida, porque, né, ele já se satisfez sozinho. Então, isso é o que pode acontecer. É mais uma questão psicológica do que biológica. E aí, claro que isso vai dependendo de cada um, mas o único problema que pode ter é esse. Terceira pergunta que eu recebi foi: tem um jeito especial para lavar a cueca? Não que tenha um jeito especial para lavar a cueca, não tem, você vai lavar normalmente, mas existem algumas particularidades que é o seguinte, não coloca a cueca para lavar na máquina, para quem lava na máquina de lavar, tem a galera que lava na mão, beleza, lava na mão normalmente, mas para quem lava na máquina de lavar, não é indicado você misturar roupa íntima, seja cueca, calcinha, sutiã, enfim, tanto de homem quanto de mulher, não é indicado misturar com outras roupas. E aí, essa é uma indicação. Mas vamos lá, trazendo para a parte mais prática, eu vou falar da minha opinião. Não dá para misturar roupa íntima com pano de prato, com pano de chão, são coisas que não dá para misturar. Mas, ao mesmo tempo, eu não gasto água e nem energia para lavar só roupa íntima, né? Porque a quantidade às vezes é pouca e aí você vai ter um gasto muito grande para lavar só isso. Então, eu, Thiago, misturo com roupas, tipo camiseta, com bermuda, com calça, eu misturo. Mas não é indicado fazer essa mistura. Então, eu tô falando a teoria, mas eu tô falando aqui o que eu faço na prática, porque, né, gente, não dá pra gastar tanta água, energia, produto de sabão pra poder lavar. Então, a única coisa que tem que ficar bem claro é, não dá pra misturar roupa íntima nem com pano de prato e muito menos com roupa com pano de chão. Se você assistiu esse vídeo até o final, comenta aqui embaixo, coelho, em homenagem à galera que quer segurar um pouquinho mais ali a ejaculação. Comenta aqui embaixo, coelho, que eu vou saber que você assistiu até o final. Pra quem não sabe, gente, coelho, ele faz sexo de uma maneira muito rápida. Olha eu explicando a piada, mas, enfim, pode ser que tenha gente aí que não conheça, mas o coelho, quando ele vai ter relação com a coelha, é muito rápido. Então, por isso que às vezes tem essa brincadeira. Então, é isso. Se você assistiu até o final, comenta coelho aqui embaixo, que aí eu vou saber que você assistiu até o final, me deu essa moral, mas não é pra você zoar ninguém que tem ejaculação precoce de coelho. Porque, né, gente, isso não se faz. A gente tem que ter bom senso, né, na hora de brincar e de zoar. Beleza? Então é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!